Olá pessoal, André Fogaça aqui mais uma vez direto de Barcelona na Mobile World Congress 2022. Eu estou na frente do stand da Realme, que separou um espaço aqui dentro do evento para mostrar dois dos seus mais recentes smartphones que a gente conseguiu colocar as mãos pela primeira vez. É o GT 2 Pro, o Realme GT 2 Pro e o Realme GT 2 sem o Pro. O modelo Pro tem processador Snapdragon 8 Gen 1, foi um dos primeiros do mundo. A Realme disse que foi o primeiro do mundo, lançado lá em janeiro. Tem outros aparelhos que apareceram por aí, como o Moto Edge 30 Pro e o Galaxy S22. Mas, enfim, o Realme GT 2 Pro diz ser o primeiro do mundo com o Snapdragon 8 Gen 1. Atrás ele tem duas câmeras com 50 megapixels e uma de macro, que promete ampliar até 40 vezes, como se fosse um microscópio. O GT 2 tem o Snapdragon 888, ele é um pouquinho mais simples e não tem duas câmeras com 50 megapixels, é só uma e a outra é de 8 megapixels. Aí a lente é simples e lente para ultra-wide, assim como no GT 2 Pro. Mas o que chama atenção nesses aparelhos nem é muito hardware, porque, enfim, essa parte é cotidiana de qualquer smartphone, mas sim a traseira. A Realme colocou parte de papel para poder construir o dispositivo e a ideia ser mais sustentável. Uma coisa importante é que nesse celular a empresa se compromete a 3 anos de atualização de Android e 4 anos para updates de segurança, mas aqui na Mobile World Congress a Realme trouxe uma novidade que realmente não apareceu antes. É um carregador chamado UltraDart, que chega de 100 a 200 watts. A gente não conseguiu colocar as mãos em um aparelho com 200 watts, mas sim o GT Neo 3, na verdade Realme Neo 3, que será lançado mais pra frente, mas ele suporta 150 watts. A ideia, segundo apresentado aqui no stand, é de carregar 50% da bateria em menos de 10 minutos. Enfim, é um lançamento pra frente, a gente tem que ficar de olho, e o que me preocupa de verdade é a autonomia de bateria, na verdade a longevidade da bateria com tanta energia entrando. A gente sabe que quanto mais energia entra, mais degrada a vida útil da bateria, e isso com o tempo a gente vai descobrir se realmente vale a pena carregar tão rápido assim. Enfim, para mais novidades da MWC, Mobile World Congress, dá uma olhada no olhardigital.com.br que tem todas as informações sobre esse e outros lançamentos. Eu sou André Fogaça e nos vemos na próxima. Tchau!